Regional, do Conselho Regional de Psicologia, tem uma das suas metas o compromisso social. E a gente tem discutido, desde que entramos, né, a questão dos direitos humanos e a saúde mental. Nessa perspectiva, a Câmara de Comunicação Social tem procurado dar visibilidade através do jornal, né, alguns pontos nessa discussão. Né? No nosso primeiro jornal, nós apresentamos uma resenha da tese de mestrado da Ana Serra sobre imputabilidade e loucura. No segundo jornal, nós apresentamos com a Andréa Milagres sobre a ética no ser sã. No terceiro, nós fizemos uma matéria sobre o manicômio judiciário. É, todas essas discussões que já se iniciaram enquanto texto, né, têm o objetivo de estar discutindo a questão dos direitos humanos e saúde mental numa perspectiva de encontrar saídas para o impasse que essa clínica apresenta. E é nesse sentido que agora a Comissão Nacional de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia vai lançar agora, dia 23, uma campanha nacional sobre para uma revisão imediata de todos os processos de medida de segurança em manicômios judiciários. Vai ser lançada agora na CIO para uma revisão de todos os processos, tendo em vista a precariedade do tratamento desses casos nos manicômios judiciários. Nesse sentido, hoje a gente está iniciando um ciclo de debates sobre essa questão e hoje nós vamos iniciar com o manicômio judiciário. No dia 22 a gente vai ter uma mesa sobre psicologia jurídica e em outubro a gente vai ter uma discussão sobre trabalho psicólogo nas penitenciárias. Então é nesse sentido que hoje eu vou abrir o debate, né, com a apresentação do Dr. Emerson Pardier Pereira Filho, que está representando o secretário de Justiça. Parece que ele teve um problema, ligou agora, não pôde vir. O Dr. Emerson é diretor de Criminologia Clínica da Secretaria de Justiça. Vamos contar também com a presença da Ana Serra, psicanalista, mestre em Psicologia Social, tendo defendido a tese Inimputabilidade e Loucura, Consequências Clínicas sobre o Sujeito Psicótico, professora do curso de especialização em Psicologia Jurídica do Unicentro Milton Paiva e com vários trabalhos publicados nessa área. É a doutora Elisa Alvarenga, psicanalista, membro da Escola Brasileira de Psicanálise, preceptora da Residência de Psiquiatria do Instituto Raul Soares. Então, vamos começar os trabalhos. Boa noite. Gostaria de agradecer o Fernando e o Cossê pelo convite. Acho que essa temática está aí na ordem do dia, né? Eu trouxe algumas anotações e eu vou ser breve para a gente poder discutir. O manicômio judiciário é hoje o fim de linha onde montou-se descarrilado toda a série de impasses dos discursos jurídico e psiquiátrico em sua abordagem específica do louco infrator. Respaldando o campo do direito, a psiquiatria clássica concebe a doença mental enquanto alteração patológica mais ou menos prolongada das funções psíquicas, a qual impede a adaptação do indivíduo às normas do meio ambiente, com perigo ou prejuízo para si próprio e para a sociedade, que compreende todas as psicoses, quer as orgânicas e tóxicas, quer as funcionais, isto é, não só as resultantes de processo patológico instalado no mecanismo cerebral são, como paralisia geral progressiva, sífilis cerebral, demência senil, arteriosclerose cerebral, psicose traumática, etc., e as causadas por venenos, alcoolismo, morfinismo, cocainismo, etc., ou toxinas metabólicas, consecutivas a transtornos do metabolismo, produzida por infecções agudas, enfermidades gerais, etc., como também as que representam perturbações mentais ligadas ao psiquismo normal, por transições graduais ou que assentam muito verossimilmente sobre anomalias, não tanto da estrutura quanto da função do tecido nervoso ou desvios puramente quantitativos que nada mais traduzem que variedades da disposição física normal a que correspondem funcionalmente
desvios da normal conduta psíquica, como esquizofrenia, loucura circular, histeria, neuroses obsessivo-compulsivas, paranoia e paranoia. Torna-se evidente a extensão da abrangência dessa noção e o favorecimento de uma utilização arbitrária e tendenciosa, tendo em vista a ampla fenomenologia que abarca. Por outro lado, o caráter definitivo do defeito maciço que atingiria a globalidade da vida psíquica, constante na própria noção, deixa entrever certa desesperança no tocante à cura. Apesar de tais impasses nesse campo, é ainda tal noção que norteia a condição de imutabilidade do direito penal em que restam os habitantes do manicômio judiciário. A ele são encaminhados os loucos infratores por medida de segurança aplicada aos imputáveis. Conforme nosso Código Penal, torna-se inimputável todo indivíduo que, em virtude de doença mental, era ao tempo da ação ou omissão inteiramente incapaz de entender o caráter criminoso do fato ou de determinar-se de acordo com tal entendimento. A doença mental é constatada por perícia psiquiátrica, mas esta relativa à decisão do juiz quanto à capacidade ou incapacidade de culpa, da imputabilidade ou inimputabilidade, portanto. Na prática, se decidida pela imputabilidade, configura-se a culpa e, consequentemente, o crime, e o réu vai a julgamento, que é a fixação da pena, onde estabelecer-se-á a responsabilidade penal do acusado. É exatamente da relação específica entre o ato e a pena, referida à norma que a antecede, que teremos, em um nível simbólico, a representação do sujeito autor do crime. Se, ao contrário, o juiz decide da imputabilidade, estabelece-se medida de segurança e o réu não é levado a responder pelo fato, pois não se configurou a culpa e, consequentemente, nem o crime, nem a sua autoria. Presumindo-se a sua periculosidade, a esse indivíduo aplica-se medida de segurança sob as formas no Código Penal Brasileiro de internação compulsória no manicômio judiciário ou a falta de estabelecimento adequado ou tratamento ambulatorial. Essa medida pretende ser preventiva no sentido de evitar que um indivíduo que tenha praticado um crime e que seja considerado perigoso venha praticar novas infrações, objetivando a defesa social e a individual, por meio de sua proteção e tratamento, que favoreçam sua reintegração social. Esta, após extinção da medida, cuja possibilidade se condiciona à averiguação e atestação da cessação de periculosidade. Tais medidas, cabe acrescentar, têm apenas seu prazo mínimo fixado pela lei em 1 mês a 3 anos, quando então caberá nova perícia. No Brasil, a periculosidade do imputável é presumida em lei, sempre que se coloque a probabilidade de cometimento de novos crimes ou infrações que comprometam gravemente valores fundamentais, sem, entretanto, estar condicionada à gravidade do ato que viesse a ser praticado. Resta nesse juízo de periculosidade, cálculo sujeito a erros, diga-se de passagem, um impasse frente às consequências de um juízo sobre as personalidades que colocam em xeque a liberdade individual, objetivada pela sociedade e pelo próprio ordenamento jurídico. Assim, presumida a periculosidade após a comprovação da prática de fato previsto como crime, aplica-se medida de segurança, visando proteção social e individual. Quanto à proteção social, já destacamos as consequências de um juízo moral sobre as personalidades e que deixam intocadas as causas da periculosidade. Tal objetivo de proteção pode restar, contudo, comprometido, já que o caráter persecutório que tal tratamento adquire inviabiliza os seus pressupostos, quanto à proteção individual. As consequências presentificadas no manicômio se inscrevem na maciça exclusão do sujeito público. Concordamos com Vargas quanto ao fato que a melhor cura deve ser tentada fora da internação da segregação, da detenção, na medida do possível,
mantendo-se o indivíduo em seu meio, em liberdade, em companhia da família ou responsável. Se o estado do indivíduo, porém, reclama internação, deverá a mesma ser feita, mas de qualquer maneira, condicionada à revisão da periculosidade, com vistas à sua substituição ou cessação definitiva. Afinal, por uma série de motivos práticos, sabemos que experiências não se realizam na frequência fixada em lei, bem como a cessação de periculosidade, que acaba por implicar a responsabilidade dos profissionais em uma atestação também sujeita a equívocos. São alguns dos impasses com que a loucura se vê confrontada lá no manicômio judiciário. Ali encontram-se aqueles infratores, doentes mentais, que tiveram sua medida determinada a partir da comparação de seus atos aos crimes de imputáveis com pena de reclusão. Perigosos, criminosos, doentes mentais definitivos, já não podem falar de si. Perante ao direito, não são sujeitos. Perante a psiquiatria, indivíduos marcados por um defeito maciço da globalidade da vida psíquica. Perante as famílias, esquecidos, abandonados, elos rompidos. E perante a sociedade, monstros que fazem interrogar a eficácia da medida para sua proteção. Trata-se, portanto, de um problema que sozinho o direito não pode resolver e que parece requerer a revisão de noções básicas e da interlocução com outras disciplinas. Acreditamos na importância da concepção de uma condição especial para o portador de sofrimento mental na situação em que a crise favorece a prática de atos violentos e ilícitos, mas questionamos sobre sua extensão no tempo e sobre o estatuto simbólico que possa adquirir tal condição. A lei jurídica, bem como quaisquer estruturas da sociedade, são simbólicas. O indivíduo normal serve-se dela em condutas reais. Na medida em que o indivíduo porta o que se apresenta como alteração, exprime-a por condutas simbólicas, marcando assim o ponto de ruptura ocupado por esse indivíduo na rede das agregações sociais. Assim, a estrutura dita psicopatológica não está na situação criminal que elas exprimem, mas no modo descabido dessa expressão. O que se nomeia loucura, sofrimento mental, antes de doença mental, trata-se de uma questão relativa à saúde mental. Na interface desses dois campos que ele se inscreve, do direito e da saúde mental, o lugar do sujeito é vazio, até que ele emerge entre significantes que favoreçam a inscrição de sua responsabilidade. A loucura, tomada por essa ótica, dá lugar a sujeitos que, um a um, adquirem voz para dizer da possibilidade de cura pela construção das razões delirantes de seu ato, única possibilidade de se haver com ele e com a responsabilidade que aí se anuncia, sustentando-se enquanto sujeitos. Fato de estrutura, a lei só se inscreve fora para o sujeito louco e é daí que ele poderá se haver com seus apelos. A possibilidade de a lei jurídica tornar-se persecutória, que para ele é imperativa, resta ao lado da possibilidade de organizar para ele sua inserção social. Averiguamos essa possibilidade na clínica, quando o sujeito pode retomar, pode se haver com seu ato, retomar sua expressão, retomar a expressão do seu ato. Ato criminoso, sim, embora não adquira esse estatuto no âmbito da lei, que só pode aprisioná-lo nas protetoras malhas de seu discurso, sem oferecer-lhe um significante que possa favorecer seu trabalho de cura, que é o próprio trabalho delirante. Podemos retomar a discussão da hipótese de um código para o psicótico infrator, bem como as possibilidades abertas pela perspectiva do Código Penal Português frente a esses impasses. Mas nesse momento em que temos a oportunidade de interlocução dos vários campos, talvez possamos abordá-los visando alguma flexibilização do próprio ordenamento de forma a inventar alternativas ao manicômio. É a via de produção de novos trilhos pelos quais possa deslizar que de novo há uma loucura que se presentifique sutil, se possível for, no próprio manicômio judiciário. Palavra coisa que não diz nada sem levar a lugar nenhum e que, ainda assim, encerra em si o destino de quaisquer muitos
A loucura coloca radicalmente a questão quanto à singularidade de cada caso. Diz, consoante com isso o Código Português, que a resposta há de estar condicionada entre a importância dos valores que o inimputável em liberdade pode violar e a gravidade da definitiva segregação da vida social no manicômio judiciário, que só pode recolher os restos e fechar-se em sua própria imobilidade, diríamos nós. Civil, ligou pedindo para representar. Bom, hoje eu estou muito à vontade dentro da estrutura da Secretaria de Justiça, porque sou um funcionário de carreira, tenho 15 anos de Secretaria de Justiça, e agora que passo por um cargo de direção. Até então, os cargos de direção que me ocupando eram dentro dos estabelecimentos penitenciários. Pela primeira vez, um psicólogo assume a coordenação clínica e criminológica do sistema penitenciário. Estou há 60 dias no cargo e já tinha conhecimento por ser da área, por ser da secretaria, e tive algum desprazer no sentido de perceber a situação como que a questão dos manicômios judiciários propriamente ditos vem sendo tratados pela Secretaria de Justiça e pelo governo de Minas nos últimos 70 anos, que é o prazo de existência dos dois manicômios. Nós estamos falando aqui de um só, mas é bom lembrar que nós temos o segundo, que é o Hospital de Toxicômio em Juiz de Fora, que está em melhores condições, sim, que o Jorge Vaz, mas que passa também por problemas muito sérios, muito graves, que merecem uma atenção maior. Pior ainda que a situação do preso pertencente ao sistema judiciário, ao sistema gerenciado pela Secretaria do Interior de Justiça, nós temos ainda a situação dos presos carcerários que se encontram em delegacias de polícia. Para a gente fazer um divisor de água, antes da gente entrar na questão dita do manicômio, eu acho que existe alguns pontos que merecem atenção, que vão anteceder a esse momento do manicômio, e que estão ainda bem pior do que o manicômio. Hoje eu pretendo citar números, no sentido muito claro que hoje é uma política do governo do Estado, não de esconder a sujeira embaixo do tapete, mas traduzi-la socialmente e cobrar posições sociais, posições como essa que o CRP bravamente vem tomando, e ajuda desde já é solicitada, está aberto para a cooperação, principalmente no que se diz da questão de uma lista de periculosidade que existe. Vou aumentar sua lista umas 3 vezes agora. Começar a te mostrar, existe alguma coisa pior que isso. Para cada preso, eu tive uma ministra da Justiça na sua posse, disse que o preso era um privilegiado por ter a vaga de preso. Né? Eu achei isso, fiquei pensando, eu tinha ido à posse, fiquei pensando o que, que significa alguém acreditar que é privilegiado por ter uma vaga. E para quem não conhece o sistema penitenciário, isso é um absurdo, mas para quem conhece, de fato é um privilégio, entre ter uma cela individualizada. Individualização de pena no Brasil passa muito pela questão da individualização do ambiente. A gente normalmente está acostumado a ver 250 pessoas dentro de uma caixa de detenção que cabe em 40 e essas coisas que são comuns na esfera policial. E nós temos que lembrar de uma outra situação, que é a situação das pessoas que ainda não tiveram sequer a possibilidade de ter suas penas individualizadas. Em Minas são perto de 12.800 pessoas que se encontram em amontoadas em delegacias de polícia, os 840 municípios onde existem delegacias e casas de detenção. Nessa condição, nós vamos perceber, primeiro, até antes de chegar ao manicômio, que é onde a gente tem, nesses últimos 60 dias, concentrado a atenção, que a grande maioria das pessoas em sofrimento mental encontram-se presas sem nenhuma assistência. O que, que significa isso? Na pior das hipóteses, ao ir para uma casa penitenciária, para um hospital penitenciário, nós vamos perceber que uma equipe mínima, até mesmo aquela que é exigida pela Constituição, pela Lei de Execuções Penais, deve existir ali. Nós vamos descobrir que aqui, só na região metropolitana de Belo Horizonte, nós estamos com
673 presos sem nenhum tipo de assistência e com quadros psicopatológicos produtivos já diagnosticados. Se a gente toma como âmbito os 800 municípios do estado de Minas, a gente pode fazer uma projeção epidemiológica que isso vai para perto dos 4.800 casos. Nesse sentido, a gente vai descobrir que a demanda pela existência de tratamento da questão da saúde mental do interno é muito, mas muito maior do que aquilo que se pensa. Esses dados são agora, de 10 dias atrás, que nós começamos a fechar um tabuleiro. A questão do hospital. Antes de entrar na questão da clínica, da visão, né, poético-analítica é linda, mas difere um pouco da realidade no que se refere àquilo que tem sido proporcionado a essas pessoas. Nós vamos perceber claramente que nos últimos 14 anos não foi feito nenhum investimento financeiro, nem de pessoal, nem de reciclagem, de natureza alguma nas duas casas manicomiais do estado. Nenhum. Há 7 anos atrás, houve uma tentativa de se fazer um investimento, uma obra com recurso federal que iniciou e 12 meses após o princípio dessa obra, ela foi paralisada. Continua em situação de paralisação total desde dezembro, que piorou um pouquinho a situação do sistema. Até então, a capacidade de leito chegava a 480, para uma população carcerária que chegava perto dos 14 mil. Pela simples projeção estatística, a gente vai perceber que essa possibilidade de leito é praticamente indisponível para atender o sistema. E ela foi reduzida em 150 vagas, pela existência de uma obra que foi paralisada. Além disso tudo, houve a questão do corte de recursos federais para as ampliações, para as reformas, principalmente para compra de medicação e para a realização de convênios com laboratórios, com estabelecimentos que produzem e envelopam remédio. O que culminou com um caos que o sistema vem vivendo nos últimos 5 meses. Tem ocorrido hoje. Nós vamos perceber que as duas instituições estão passando por duas questões básicas. A primeira é uma questão relativa à pobreza que é estrutural no estado de Minas, das instituições, a falência das instituições, que deve ser decretada. Eu não tenho dúvida disso. A segunda é uma questão que passa pelo mote ideológico. A Secretaria de Justiça, evidentemente, traz no seu histórico a questão policial, traz no seu histórico a questão carcerária e vem vivendo isso há 130 anos, que é da época em que essa secretaria começou a ter um funcionamento efetivo em Minas. Ela é a mais antiga de todas as secretarias, mais antiga inclusive que a Secretaria de Saúde. Ela foi inaugurada, teve inauguração anterior à Secretaria de Saúde. Nós vivemos um paradigma entre o modelo policial ou o modelo de saúde pública, principalmente no que se refere às casas de manicômio, de doentes mentais. Nós vamos perceber que, dizendo uma forma bem clara, como se a reforma manicomial ainda não tivesse ocorrido dentro dos estabelecimentos. Essa é uma realidade, uma constatação, não é só da questão da estrutura física, mas principalmente naquilo que se refere à mentalidade de gerência e das pessoas, por incrível que pareça, uma parte muito nova que estão alocadas nessas casas e que sofrem do mesmo problema do sistema penitenciário, são filhos. Nós vamos descobrir lá que quem é médico é filho de médico e é neto de médico que passou pelo mesmo manicômio. Ou quem é guarda é filho de guarda e neto de guarda que passou pelo mesmo lugar. Então existe a questão até de um gerenciamento familiar retrógrado que vai passando de geração em geração e que essas casas vão alocando essas pessoas. O problema maior que eu percebo é que até mesmo antes se discutia isso com o secretário adjunto de Direitos Humanos, o Dr. Francisco, há 2 semanas atrás, quando passava para ele alguns números, é que nós devemos, antes de mais nada, ter um resgate da questão do papel ideológico do sistema, até mesmo antes da estrutura física. Nós vamos ver que, enquanto o mundo inteiro começa a pensar na questão das pensões assistidas como modelo de saúde mental para o doente que é transgressor, o doente mental, os manicômios foram acrescidos de muros.
você tem um lugar dentro do manicômio que tem um muro de 5 metros. Um metro a mais que as penitenciárias comuns do estado de Minas. É uma coisa muito gozada. Tem um corredor de sol que eu tive lá um mês atrás, um parque de sol, que você não consegue perceber o sol porque o muro ainda tem uma inclinação negativa. Eu perguntei por que, é para ninguém pular. Como você vai pular 5 metros ainda tem inclinação negativa? E as questões relativas à lotação de pessoal. Hoje nós vamos ver que o sistema, especificamente da casa do Jorge Vaz, que está em piores condições, nós vamos ver que o sistema está lotando 250 presos, com um total de 13 profissionais. Um mês atrás nós conseguimos mais alguns contratos e esses números de profissionais chegaram perto dos 20. E ainda tem dois para serem efetivados. Nós vamos perceber que a correlação é de 61 doentes mentais para cada técnica dentro das duas alas. A ala feminina, o problema foi resolvido, que a obra foi encerrada pela própria prefeitura municipal da cidade. E o problema maior nosso hoje é na área masculina. E a questão também relativa ao manicômio, da ausência de uma política de saúde pública no que se refere não só à questão judicial, mas à questão de tratar da esfera da saúde pública como esfera de saúde. Eu sou, apesar de estar gerenciando a área clínica, em posição favorável que aqueles dois hospitais devem ser geridos pela FEMIG, pela Secretaria de Saúde do Estado. Não acredito que em curto, que médio, até mesmo em longo prazo, a Secretaria de Justiça possa amadurecer de uma forma tão rápida a se adaptar a essa nova realidade de usura, de doença mental e de profissionais. Não acredito nisso. Nós estamos sofrendo alguns problemas que são básicos e eu acredito que são até por imposição do sistema de criar um sistema de gerência que possa desenvolver essas casas. O problema maior que o sistema vive hoje é a dificuldade de manter fluxo, até mesmo de medicação. Nós não conseguimos definitivamente manter fluxo de medicação, e uma vez que esta é a terapêutica básica utilizada no hospital, nós ainda sofremos pressões internas do próprio corpo clínico a ter manutenção desse fluxo, para que a gente possa ter, dimensionar essa questão. Amanhã sai publicado, é o motivo pelo qual, inclusive, o secretário está na Casa Civil, uma licitação de R$1.300.000 de medicação psicotrópica. Que a gente possa visualizar o que, que significa isso. Significa um consórcio de saúde que atende ao município que tenha perto de 300 mil habitantes. É o mesmo gasto de um consórcio de saúde dessa natureza. A gente imaginando a questão não de medicina geral, mas de medicina psiquiátrica, a questão da intervenção alopática. Nós vamos sofrendo esses problemas. A curto prazo, e aí a ajuda do Conselho, do CRM, da Comissão do Movimento de Psiquiatria, do Grupo de Psiquiatria Forense, de perícia, que tem nos ajudado, é fundamental no sentido de começarmos a dar uma nova perspectiva ao sistema judiciário médico. É fundamental, eu acho que nesse momento inicial, a gente está cuidando daqueles que ainda sequer estão assistidos. Eu tenho desenvolvido toda a administração de direção criminológica do sistema, primeiro, em resgatar as pessoas que se encontram no interior do estado, infelizmente, para a região metropolitana de Belo Horizonte. Mesmo que sejam os princípios contrários, se fazer o tratamento em ambiente familiar, etc. Porque nós não temos condições de fazer isso. Alguns exemplos muito concretos, né? No Vale de Jequitinhonha, a Secretaria de Justiça tenta contratar uma equipe de psiquiatras e de psicólogos há 90 dias. Não apareceu ninguém. Existem dois doentes, assim, estou citando os exemplos mais maiores para que a gente possa visualizar. Um em Rio Vermelho e outro em Itamarandiba. Estão algemados, porque estão em surto psicótico, não tem como cuidar. Uma das cidades não tem nem, isso aqui é um clínico geral, Itamarandiba tem.
E o delegado me mandou um ofício pelo correio, que eu fiquei imaginando que deve ter demorado uns 10 dias para chegar da postagem, de passar por protocolo, de passar por censura de secretaria até chegar. Eles estavam muito mal. Eles estavam algemados, já tinha uma semana que eles estavam algemados, estavam em crise, não poderiam ser atendidos lá na região. Os consórcios regionais de saúde não atendem doentes mentais que são condenados. Não atendem. Aqui em Belo Horizonte, a gente ainda consegue, por intermédio da FEMIG, por intermédio de outras instituições hospitalares que guardam uma proporção com o Estado, um atendimento, mesmo que precário. Mas nessas regiões do Estado mais distantes, a gente não consegue. Então, no primeiro momento, nós vamos estar trazendo esses 1.800 para a região metropolitana de Belo Horizonte. O interesse é exatamente dar acesso a tratamento. Pensando na questão de ter acesso, a gente faz essa cara. Nós onde? Temos que... Quê? Onde? Olha, nós estamos inaugurando dentro de 30 dias, utilizando uma enfermaria que era de clínicas gerais, está sendo adaptada agora à clínica psiquiátrica, o centro diagnóstico da penitenciária Zé Maria Eufemia. Nós vamos lotar 4 equipes no centro da Zé Maria Eufemia, um programa novo da secretaria, para realizar essas perícias e para iniciar o tratamento ambulatorial, mesmo que seja um tratamento parcial. Não é o objetivo criar um novo hospital psiquiátrico penitenciário, muito pelo contrário. É realizar os exames que você colocou, cessação de periculosidade, dependência toxicológica, a questão referente às medidas de segurança, a testagem das pessoas para saber se de fato elas estão em condição ou melhor, né? Na ausência de condição da medida de segurança, os exames relativos a alguns estados limítrofes que a justiça hoje passa a reconhecer como imputáveis, que para a gente é muito importante, que é uma briga dos técnicos do sistema penitenciário, e nós começamos a ter decisão. E, nesse sentido, mais uma vez, colocar à vontade dentro do conselho, do papel que a psicologia vem desempenhando dentro desse campo, principalmente nessa questão desse centro de diagnóstico. Também pela primeira vez nós vamos ter um centro de diagnóstico onde o número de psicólogos vai ser maior que o número de psiquiatras, onde vai ter a existência de equipes multidisciplinares, onde nós vamos trabalhar a questão da interdisciplinariedade na perícia, onde as avaliações vão ser feitas por campos de saber, onde nós vamos ter oportunidade de uma avaliação muito facilitada da pessoa. Coisa que a gente não percebe nas avaliações feitas em Juiz de Fora. Juiz de Fora, nós estamos contratando a primeira psicóloga para o manicômio agora. O contrato saiu essa semana. Que havia uma moça que, nessa virada que houve, nós perdemos 170 técnicos, não foram renovados os contratos, e agora que se começa a ter essa renovação de contrato. Então, nós vamos começar a contratar para as casas e vamos começar a contratar para o centro metropolitano. Dentro de 40 dias, ao ser implantado em Neves, o primeiro centro de diagnóstico, nós vamos passar a implantar o centro de diagnóstico no norte e no nordeste de Minas. O outro, o segundo centro vai ser criado em Valadares, tem uma criação prevista para dezembro, já existe uma dotação de verba de recurso a fundo perdido da Secretaria de Justiça, que não foi utilizado. Uma série de outras coisas, porque cortaram-se gás com luz elétrica, com água, etc. E esses recursos conseguiram ser alocados para criar o centro de Governador Valadares, que vai funcionar na penitenciária local, que também dispõe de uma estrutura física maior. E, posteriormente, no mês de março, em Unaí. Então, nós vamos criar 4 centros no estado, resguardar uma micro-região, que é a região de Juiz de Fora, e, posteriormente, em julho, criar o último centro, que é no sul de Minas. O que tem ocorrido hoje? Preso de qualquer região do estado para fazer qualquer tipo de avaliação, mesmo o estado comum, que a gente percebe, de quadro produtivo, etc., é colocado uma viatura lá em Salto da Divisa, anda 800 km até Belo Horizonte anda mais 300 até Juiz de Fora ou Barbacena, faz o exame e volta, porque não tem vaga, 800 km de volta para casa. Nesse caminho, normalmente, ele para em alguma detenção e acaba ficando por lá. Porque esse é o preso que no sistema penitenciário é carinhosamente chamado de inguiçado. Ele dá muito problema. Então, quem aceita, inguiçado, ele cria problema, ele é chato, etc. Então, ele vai sendo encostado. E essa questão de criar esse centro diagnóstico
e isso vem sendo debatido entre os técnicos do sistema, torna-se fundamental por um único motivo. Primeiro, nós devemos saber quem é o nosso público. Nós não temos critérios. É muito difícil assumir isso publicamente e nós vamos fazer isso com uma mesura muito grande. Nós temos 16 casas penitenciárias onde até hoje nós não conseguimos sequer unificar o diagnóstico. Nós temos 16 metodologias de diagnóstico diferenciadas. Nós temos 16 formas de tratamento, uma vez que nós não temos diagnóstico que seja padronizado, temos 16 formas de tratamento diferenciado. E temos 16 formas de avaliações diferenciadas, como se não bastasse passar pelo crivo do Ministério Público e de um juiz que não conhece a questão da saúde mental, nós ainda temos equipes de profissionais da área que não conseguem padronizar um diagnóstico. Então nós temos que criar centros. A questão dessa criação desses centros vem respaldada pela Sociedade Brasileira de Progresso da Ciência, que há 2 anos, na 51ª reunião, não lembro, aqui em Belo Horizonte, um dos diagnósticos do sistema penitenciário, da Nelson Bria, foi premiado pela Sociedade Brasileira de Neurociências e pela Sociedade Brasileira de Psicologia, que foi uma adaptação realizada do DSM-4, uma versão adaptada na Alemanha, que veio para o Brasil por um técnico do sistema penitenciário que estava fazendo um doutorado e foi rodado e versionado para as nossas penitenciárias. Nós pretendemos, ao longo dos próximos 90 dias, realizar um treinamento com 130 psicólogos, que são todos aqueles envolvidos diretos ou indiretamente no sistema penitenciário, no sentido de padronizar esse diagnóstico para que esses centros que estão sendo criados possam funcionar. Aí eu posso te dar o cálculo de qual é o número de pessoas, de fato, com questões relativas à saúde mental dentro do sistema e com questões relativas a delitos penais. Porque até hoje nós não aprendemos, em 75 anos, a fazer essa diferenciação com fator metodológico, com ciência. Até hoje é feito de uma forma aleatória, que passa muito pelo princípio de julgamentos individuais ou sofre uma influência muito grande no sentido policialesco daqueles que gerenciam penitenciários, em geral militares, que evidentemente não deixam de influenciar. No segundo momento, após realizar este diagnóstico, nós pensamos na questão da descentralização do sistema manicomial penitenciário. Não devemos criar manicômios, devemos criar pensões assistidas. Temos as questões relativas a recurso. O Ministério da Justiça vem, não tem nenhum ressentimento de dizer isso, vem sitiando o Estado de Minas com verba. Cabe ao governo federal a liberação das verbas para as construções de penitenciárias. Eu digo liberação porque essas verbas são recursos gerados por impostos, por ICMS, por IPI do Estado de Minas. São recolhidos à federação e deveriam retomar a federação. No governo Fernando Henrique Cardoso, nós observamos uma forma de utilização de recursos penitenciários que é muito engraçada. São Paulo, nos últimos 2 anos, criou 20 penitenciárias, 3.600 vagas. Nesses 2 anos seguintes, nesse ano e no próximo ano, está prevista a criação de mais 32 estabelecimentos penitenciários. Nenhum outro estado da federação, e Minas é o segundo estado da federação em número de população carcerária, foi contemplado com recurso de natureza alguma. A Bahia, por sua vez, teve uma expansão do sistema penitenciário, mas foi feito com recursos próprios. Então, utilizou-se o Fundo Federal. A nossa ideia é descentralizar esse sistema usando os consórcios municipais. Aí a possibilidade de uma interface com a Secretaria da Saúde e com os consórcios municipais da saúde. Uma vez que esses conselhos municipais penitenciários ainda não têm representatividade, é muito simples a gente perceber como eles são inexistentes, em Minas tem 8. Né? Não tem sequer um para cada penitenciário, quanto mais para 800 municípios. É utilizar os consórcios de saúde que conseguiram atingir um nível de otimização, de eficiência na prática da saúde pública, para conseguir uma forma de gerenciamento coletivo entre a Secretaria de Justiça e a Secretaria de Saúde desses centros de pensões assistidas. Aí sim eu acredito que o cálculo da periculosidade, não feito da forma como colocaram, como você percebeu na sua prática, na sua pesquisa,
mais fundamentado pela criminologia, possa definir, por exemplo, a questão da existência de algo que possa proteger o indivíduo ou que possa proteger um sistema social. Essa eterna, né, dicotomia que a gente vive. Mas ter uma perspectiva de estar lutando pessoas no seu ambiente de origem, de estar criando instituições que não venham refletir outra vez a questão carcerária, a questão prisional, mas que contemplem possibilidades de tratamento, que possam contemplar políticas de saúde mental. No Brasil, esse é um modelo ainda muito pouco conhecido, ele vem tendo uma atividade maior na França, na Espanha. Provavelmente, no ano que vem, em março, nós vamos levar esse programa a Madrid, vai ter um grande encontro de estados e de países que estão trabalhando essa questão da saúde mental. Minas já se inscreveu para esse encontro, vamos tentar levar esse programa para lá, né, para captação de recursos, porque isso é necessário. E aí perpassa uma só questão, e é onde eu acho que a presença não só do Conselho, mas da sociedade civil é fundamental. Programas iguais a esse não geram recursos, definitivamente. São programas gastadores de recursos. Eles geram sanidade mental, geram saúde mental, geram bem-estar, mas geram uma imagem que é contrária da imagem que a população percebe da própria Secretaria de Justiça, do próprio preso, ou do preso que ainda sofre do distúrbio mental, que é pior um pouco. A inclusão dessa pessoa, a questão do preconceito contra ela é maior ainda. Mas é preciso, como ocorreu na saúde, que tenha uma contraposição de forças sociais. Eu tenho certeza que o governo não há de realizar gastos dessa natureza, são gastos muito grandes, no que se refere aos que são feitos hoje, com dois hospitais somente, sem que ocorra uma mobilização social, sem que ocorram pressões sociais, sem que ocorra até mesmo mudança na lei de execução penal. Atualmente, a lei de execução penal dá a garantia total ao sistema que aí está e que existe, e que a gente sabe que é o dos inadequados, talvez seja o maior. Mas essa medida é muito interessante, que a lei de execuções penais que está sendo discutida na Câmara Federal, ela toca em todos os problemas de dosimetria de pena, na questão dos regimes, na questão dos crimes hediondos, na questão da classificação criminológica do delito, do delinquente, mas não trata na questão da saúde mental do preso. Ela exclui esse capítulo, ela continua repetindo, e olha que tem muita gente boa trabalhando no projeto, muita gente boa trabalhando no projeto, mas ela continua repetindo os mesmos vícios que a gente vem vendo. Vem até então, né, seguindo. O que existe de novo em Minas? Primeiro, eu acredito que, para finalizar a minha fala, que eu já estendi, eu acredito que a mentalidade de uma nova geração de juízes que começam a ocupar, né, os postos de entrança final na justiça de última instância, que é aqui da capital. Nós vamos ver que a idade média do juiz caiu muito e que a cabeça em relação à idade não caiu, aumentou. Capacidade de pensar, de perceber, de julgar é outra. Tem visto aqui em Belo Horizonte, nas varas criminais, nas execuções, em contagem, nesses municípios da região metropolitana de Belo Horizonte, como que a participação desses jovens profissionais tem mudado, inclusive dado respaldo à questão técnica do sistema penitenciário. Hoje é impossível na região metropolitana de Belo Horizonte conseguir uma progressão de regime com um preso sem que passe pela avaliação de um psicólogo, de um psiquiatra, de um criminólogo, de um assistente social. Eu acho que nós avançamos tanto nesses últimos 5 anos com isso, não pela questão corporativa de abrir espaço lá para nós da psicologia, mas pela questão técnica que começa a fundamentar a lei. Foi muito interessante que há 2 anos o Tribunal de Justiça determinou ao juiz de execuções criminais que não concedessem benefícios sem o aval técnico. Então, nós passamos a existir como peritos, né? A qualificação do psicólogo perito passou a existir a partir de 2 anos atrás no estado de Minas. E está sendo incluída agora no projeto de reforma da Lei de Execuções Penais do estado de Minas, onde a Secretaria de Justiça vem tendo um desempenho pela Secretaria, né, de Adjunta de Direitos Humanos, pela Superintendência de Organização Penitenciária, que faz representar e faz assumir essas categorias de psicólogo, psicólogo criminólogo, como fundamentais no processo. E, por último,
colocar a respeito do papel da psicografia que você colocou da assinatura dos laudos. Semana passada nós empatamos lá. Nós passamos aqui 5 a 5. Eu acredito que se a gente tiver um pouquinho de calma nos próximos 6 meses, com um projeto de reocupação do hospital, isso ainda muda um pouco. De agradecer o convite do CRP para estar aqui, apesar de eu me sentir um pouquinho fora de lugar aqui nessa mesa, né? Porque não só eu não tenho muita experiência nessa área judicial, quanto eu não tenho muito claro para mim, como o senhor parece ter, né? quais seriam as soluções para esse problema enorme do mental infrator, né? O que eu tenho de experiência, né, nisso aí é uma passagem por um hospital da FEMIG que se chama Cristiano Machado, que é uma unidade destinada a pacientes hansenianos, onde havia cerca de 30 pacientes psicóticos crônicos, dos quais vários tinham cometido algum ato infrator mais grave, haviam assassinado alguém, né, que estavam lá cumprindo pena ao mesmo tempo que estavam lá para se tratar. E a experiência que eu pude ter nesse hospital com esses pacientes crônicos é que eles tinham verdadeiro pavor de sair de lá, né? Que lá para eles era um refúgio e eles não tinham a mínima ideia do que eles poderiam, onde que eles poderiam sobreviver que não fosse lá, né? Bom, atualmente a minha experiência é no Instituto Raul Soares, que curiosamente cerca de 2, 3 anos atrás foi designado por Francisco Paes Barreto, que é uma pessoa importante na reforma psiquiátrica em Minas, né? Foi designado por Barreto como um futuro manicômio judiciário, né? Na medida em que Barreto começava já a perceber, né, de uma forma, ele lamentava isso, claro, né, que o Raul estava cada vez mais acolhendo doentes mentais infratores, dos quais ele não sabia como se desfazer, né? Ele não tinha para onde encaminhar esses pacientes. Atualmente, lá no Raul, nós temos cerca de 7 pacientes internados, né, que cometeram atos infratores maiores, ou seja, mataram alguém, né? Uma população de 60 homens, nós temos 13, 7 na nossa enfermaria, né, na 20% do hospital. Isso, assim, com atos homicidas, né? Tem questões com justiça menores, tem vários outros. Nós temos 13, então? Ao todo. São 60 leitos masculinos, né? 30 na quarta, 30 na terceira. Uhum. Então, somando as duas unidades... 13. 13 pacientes. Então, mais do que eu pensava, né? E esses pacientes, quando você falou que a visão da psicanálise é uma visão poética, eu fiquei pensando que a sua também parece um pouco poética, quando você fala num centro de triagem, né? Um centro de triagem para diagnóstico e pensões protegidas. Porque esses pacientes são pacientes que não têm muita chance de sair do hospital. A família não tem como conviver com eles, né? Não existe pensão protegida para doente psiquiátrico no estado de Minas Gerais que eu conheça, a não ser para os pacientes, esses pacientes para o centro psicopedagógico, que foi construído lá dentro, algumas casinhas, alguns alojamentos, né? Então, não existe nenhuma estrutura para tratar desses pacientes. E o que se observa lá no Instituto Raul Soares, porque eu, enquanto preceptora dos residentes, eu estou dando supervisão para os residentes, se observa que os residentes passam grandes apertos no plantão do hospital porque os pacientes chegam lá com uma ordem judicial para serem internados. Então, eles não podem recusar uma ordem judicial de internação, né?
Então, eu fico ansiosa para ver esse centro de triagem funcionar. Porque o que, que vocês vão fazer com os pacientes uma vez triados? Né? Eles vão ficar presos? Eles vão ser encaminhados para o hospital? Né? Então, discutindo, por exemplo, essa semana, conversando com o Barreto sobre essa quantidade de pacientes encaminhados judicialmente para internação no AU, Barreto falou, mas esses pacientes não deviam estar no AU, é a Secretaria de Justiça que deve se ocupar deles. Né? Então, a Secretaria de Justiça acha que é a Secretaria de Saúde que deve se ocupar deles. Então, me parece que não é para amanhã essa instituição que nós estamos sonhando com ela que vai se ocupar desses pacientes. Enquanto isso, o Hospital Galvão Veloso parece que tem uma maior agilidade em recusar esses pacientes, né? Talvez lá no Instituto Soares, pela presença maciça dos residentes na porta de entrada do hospital, eles não tenham uma agilidade para recusar esses casos e eles têm uma certa se compadeçam um pouco desses pacientes, né? Igual que tem hoje, né? É quanto? Atualmente só temos dois. Ah, conseguiu. Chegou lá semana passada. Quando? Não tinham dois? Semana passada chegou mais um. Mais um? Então deve ter três. Mas o fato é que alguns chegam ao Galba e o Galba não aceita e eles vão parar lá no Raul. Né? Isso acontece. Porque o Raul, de uma certa forma, sempre foi a lata de lixo de Belo Horizonte. Né? O Galba. Houve uma época em que o Galba atendia pacientes previdenciários, o Raul atendia indigentes. Depois isso mudou. Mas o Raul sempre foi uma certa lata de lixo, no sentido da escória mesmo, geralmente vai parar no Raul. Né? No sentido do paciente indigente, do paciente pobre, do paciente... E agora, do paciente infrator. Né? Nós temos um grande número de pacientes infratores. E a questão lá dentro do Raul Soares é o que fazer com esses pacientes, né? Por quê? É muito bonito pensar em pensão protegida, mas dentro do hospital, esses pacientes têm que ficar reclusos. Por quê? Tem um que pula o muro, vai na favela, compra droga e traz droga para dentro do hospital, né? Então, eles são pacientes difíceis, porque eles não deixam de ser infratores pelo fato de eles estarem internados no hospital. Quer dizer, alguns até são absolutamente pacíficos, né? Mas outros não, né? Outros têm esses traços aí de delinquência, de, né? Como é que nós vamos dizer, e causam uma grande dificuldade dentro da enfermaria, porque isso contamina o ambiente de tal forma que os pacientes não infratores que estão internados têm medo deles, né? Então existe uma série de atos perversos no sentido da sexualidade, uma sexualidade perversa que acontece dentro da enfermaria, com esses pacientes, de uma certa forma, participando mais ativamente disso, né? Alguns deles. Então, é uma verdadeira batata quente. Né? Nós não sabemos o que fazer com esses pacientes. E se a gente for pensar a questão da inimputabilidade, Ana Senha fez uma tese sobre isso. Cristina Bechelani também trabalhou com essa questão quando ela foi residente no Instituto Raul Soares e agora está fazendo uma tese de mestrado sobre a passagem ao ato. Né? Quer dizer, talvez elas pudessem falar um pouquinho dessa questão da inimputabilidade, que é uma questão difícil para a psiquiatria e para a própria psicanálise. Né? Por quê? A psicanálise considera o sujeito como responsável. Mas, por considerar o sujeito como responsável, ela não pensa que esse sujeito não precisa de tratamento. O sujeito precisa de tratamento. Né? Então, nós temos muita dificuldade de saber como fazer com esses pacientes. Talvez Vanessa gostaria de dar um depoimento, porque ela coordena uma enfermaria com um número grande desses pacientes. É interessante porque coordena uma enfermaria. Tem 30 leitos masculinos e 7 pacientes judiciários. Destes 7 pacientes judiciários, tem 2 que causam um transtorno assim, enorme na unidade. Né? Que cometem fugas, trazendo drogas para
questão, né, da homossexualidade, assim, da pedofilia, assim, situações sérias, onde a enfermagem fica colocada também assim, em maus lençóis. Eles não estão dando conta, não só a enfermagem, como a equipe médica, a equipe multidisciplinar, né, Elisa? A equipe como um todo está, assim, se sentindo sem condições de lidar com esses pacientes do ponto de vista clínico. Uma coisa que a gente fica escutando a todo tempo é o seguinte, esses pacientes existem, a clínica está aumentando, isso é uma realidade. A estatística está mostrando que de um ano para cá fez uma diferença enorme, aumentou incrivelmente o número de casos. Bom, o que me angustia é o seguinte, nós vamos ficar pensando em transferir esses pacientes para aqui ou para ali, ou a gente vai estar pensando em tratar desses pacientes? Porque eu acho que a gente tem que pensar em tratar, nós temos que pensar nessa clínica, qual clínica que é adequada para esses casos. Não é? E que pessoas estão topando lidar com essa clínica. Porque tem muita gente que está obrigado a se submeter a essa clínica, sem estar desejando estar nesse lugar. Né? Então, eu acho um problema seríssimo. Né? Quer dizer, o Housewives não tem estrutura física para lidar com determinados tipos de pacientes. Ao mesmo tempo, eu acho que fechar absolutamente a porta para eles é negar uma questão da contemporaneidade. Hoje em dia a gente tem um aumento desses casos, como é que nós vamos fazer? Então a psiquiatria, nós estamos negando uma realidade, né? De uma mudança da clínica, né? Então eu acho que a gente tem que ter uma discussão madura em cima disso. Nós estamos querendo tratar dessas pessoas, nós estamos querendo colocá-las em lugares onde elas vão ficar menos, vão incomodar menos a sociedade, aos técnicos, aos psiquiatras e às pessoas da saúde mental, seria, não é? O lixo do lixo da saúde mental, a gente concorda com essa ideia ou não? Eu penso que eles merecem ser tratados como gente, por mais bárbaro que tenham sido os crimes, por pior que seja o mal-estar que cause, tanto na sociedade, como eu percebo também, dentro do próprio hospital, existe dentro do próprio hospital, por parte dos auxiliares de enfermagem, por parte da equipe técnica, isso vai de A a Z. Do menos preparado teoricamente ao mais preparado teoricamente, existe uma resistência em relação a essas pessoas. E é muito difícil você estar advogando a favor delas. É muito difícil você estar defendendo. Gente, mas pera lá, sabe? Não é só, manda pro Galba. Manda para Juiz de Fora, vai para Barbacena, ora. E no terapia. Que é isso, não é? Eu acho que a questão passa por uma discussão da clínica, por uma compreensão do que está acontecendo, que essa clínica está aumentando, não é? Vanessa, só um minutinho. Eu fico assustado de ouvir uma posição dessa sua. Não assustado no sentido ruim de tomar susto, porque eu fui ser estagiário no hospital, não preciso falar quantos anos lá atrás. Eu fui aqui no hospital, naquela época a gente viveu a primeira reforma, de lá para cá ainda aconteceu a segunda e etc, as coisas... E não ouvimos falar nada disso, né? Disso, perfeitamente. E quanto tempo tem? Nem tanto tempo, vamos colocar aí... 15. Tem. Ai, que horror. Tem quatro. Não é só dessa. E essa discussão, dessa questão, por exemplo, da necessidade ou não da contenção dessas pessoas. Essa é uma discussão que a gente vem tendo há muito tempo. Porque é muito interessante que o sistema penitenciário, e eu falo como técnico, né, onde eu me criei, nós sofremos pressão de ambos os lados. Nós temos uma pressão social muito grande no sentido de conter, de fechar. E comumente nós sofremos essa pressão. Em todos os lugares, por exemplo, se eu estivesse aqui falando na OAB, meu discurso não teria sido bem recebido. Você pode ter certeza. Se eu estivesse falando para a polícia militar, também não. Se eu estivesse falando, talvez lá dentro da escola,
percepção dele fosse outra. Ao mesmo tempo, nós temos um problema concreto, definido. O número de pessoas estão aumentando. Parte dessas pessoas não podem e não devem, pelo fetinho social, pelo tipo de transtorno de personalidade que tem, ter acesso ao convívio social. E uma parte pode. O que eu chamo a atenção, até antes mesmo da gente entrar nessa questão qualitativa, da necessidade de haver uma classificação. É do caso a caso. Não estou dizendo classificação nosológica, de patologia. Não. Mas uma classificação. É, vamos pegar a Barbacena, um exemplo, inclusive, da crítica do artigo. Nós estamos tentando fazer um negócio com a FEMIG, que para mim é a coisa mais justa, mais lógica, mais transparente do mundo. Nós temos um estabelecimento penitenciário que já foi Instituto de Psicopatologia do Menor Infrator. Mas você entrar num lugar, você ser interno no Instituto de Psicopatologia do Menor Infrator, quer dizer, já existia esse Barbacena, acabou. Mas o prédio está lá. Nós estamos propondo para a FEMIG entregar o prédio num comodato de 200 anos, não dá tempo de voltar mais, ficar com a FEMIG, com uma contraproposta, ajudando até na construção. Desde que a FEMIG, por exemplo, aceita 70 pacientes do Jorge Vaz em condição de asilamento, que estão lá, única e exclusivamente, por falta de vínculo social, ou por serem portadores de patologia, como Alzheimer, etc, etc, que vão levar a terminalidade, semana passada morreu. Nós tivemos um óbito. E nós temos dificuldade, porque a FEMIG não dá um parecer num processo que já foi lá em 60 dias, umas 10 vezes. Estou pedindo uma troca. Nos foi oferecido pela FEMIG assumir uma ex-colônia de Ancenias em Bambuí. Pegar a colônia de Bambuí, que ela está quase pronta, vamos transformar em hospital psiquiátrico. Perfeito. Nós vamos fazer o que com a lei? Já que nós não podemos criar hospitais. Legalmente, hoje, nós temos a possibilidade de criar manicômios. Ou será que o Estado vai transgredir a lei que seus próprios legisladores criaram? Olha a batalha que foi da Lei Carlão para cá. Sabe qual que é a demanda? Só para a população que já tem diagnóstico, era construir duas Barbacenas e meio. Para hoje a gente tirar Raul Soares, tirar a delegacia de polícia, a gente teria que construir dois hospitais e meio. Para amanhã. Amanhã cedo. Eu não acho que a resolução passe por aí. Eu tinha conversado com o Fernando Grossi, e vai propor o conselho, aqui como assessor de direitos humanos, a questão da existência de uma comissão para triagem. O simples fato de começar a ter um único critério para avaliar todos os casos do Estado, desde que esse critério passe pelo crivo, da questão do consenso, da existência de uma metodologia, da existência de uma discussão lúcida, consciente sobre esse assunto, já nos dimensiona de outra forma, sobre quem vai ser o cliente que vai permanecer internado no estabelecimento manicomial. É muito interessante que eu tive olhando duas experiências. Uma eu fui ver, eu passei um tempo nos Estados Unidos, vendo a tal da tolerância zero, né, que não tem absolutamente nada de novo, tem uma mudança de mentalidade e um pouquinho de brutalidade policial. E a questão da legislação sobre internamento de condenados com crimes por uso de entorpecentes. Na América do Norte mudou-se a legislação em 84 sobre a questão que o Brasil viveu 10 anos depois de crime hediondo, tráfico pirata, crime hediondo, etc. As populações dos hospitais psiquiátricos americanos cresceram 2/3 nos 2 primeiros anos da nova legislação antidroga. Você pensa, por quê? As pessoas estão ficando malucas? As pessoas estão descompensando? Não. É uma forma de primeiro mundo de evitar a cadeia. Aqui no Brasil, a coisa é tão sectária que se alguém que está lá no GAL, com ordem judicial, tiver dinheiro, ele vai para Teresa D'Ávila. Ele vai para a Casa Freud. Ele pode escolher o lugar onde ele quer ser internado. Os juízes abrem mão da questão da custódia do Estado
para as pessoas que possuem condições financeiras se internarem em estabelecimentos particulares. Aí a gente vai atrás, por exemplo, nós temos um monte de presos que são portadores de seguro de saúde, Unimed. Nós vamos atrás da Unimed para cobrar essa internação. Mas não perde a custódia do Estado, não? O quê? Não. Você não tem onde colocar. Se você tem se dinheiro... Se ele está na Casa Flores, se ele está na Tereza D'Ávila, continua sob custódia do Estado. Sob custódia do Estado, só que você sabe. É diferente. Custódia, vamos umas piadas, né? Os ricos de Belo Horizonte fazem muito isso. Principalmente os que se envolvem com entorpecentes se tornam doidos na época do julgamento. Ou pós-julgamento, quando são condenados. Se você vai para o Seguro Social ou vai para o SUS tentar cobrir essa diferença, para receber aqueles malditos 82 centavos por consulta, para preso não é permitido. Olha que coisa interessante. O SUS não atende, que é o sistema mais democrático no mundo. Você não consegue ver um sistema de saúde que tenha tanta abertura para atendimento de qualquer tipo de sistema de intercorrência quanto o SUS. O SUS não atende preso. R$10. Nega? Quer saber de uma região aqui de Belo Horizonte que nega? João 23. João 23 só pode atender 4 ou 6 presos. Não interessa o que, é que o preso tem. Outro dia nós vimos um preso que engoliu uma agulha de costurar a bola. Se não fosse um médico no hospital particular que se dispusesse a atender e operar, ele morreria. E o João 23 não aceitava. Estou com um caso de ascemias produtivo em Contagem. Nem o pessoal da FEMIG topou. Então tem alguns problemas. Vamos botar essa coisa muito clara. Aos pacientes que estão lá, tá? E que... crônicos. Uhum. Tá? Então lá a gente tem um problema seríssimo com relação ao juiz, porque a gente agiliza a alta do paciente, dá alta para o paciente. Aí a família vai no juiz e diz que não tem condições de assumir esse paciente. Não tem condições de assumir o tratamento ambulatorial. Aí o juiz mantém a medida de segurança. Você é funcionário do hospital? Para ser Remes. Tem um tempo. Eu conheci na sua visita lá, mas é porque dividiu os grupos. Tá? Ah, foi daquela vez a divisão de grupos. Tem um. Essas medidas que a gente está tentando na lei de execução, já que a gente não vai conseguir na federal, sinceramente, eu não tenho crédito. Não acredito que isso vai ocorrer. Na lei estadual, é para criar a possibilidade de, pela LEP mineira, que em alguns casos sobrepõe inclusive a federal, pela legislação local, de conseguir a desinternação, mesmo que obrigatória. Vamos pensar só uma coisa. Quantas pessoas daquelas internadas no hospital você acredita que de fato pudessem ou não tivessem a oportunidade de sair? E a gente sabe da questão de quadros produtivos, a pessoa cometida por um surto, surto que toma cuidado, que quando tem terapêutica, que quando a coisa é adequada, ele entra em período de intercrise e está apto a voltar ao convívio social, inclusive terapêutico, sobre qualquer ótica que se possa avaliar, qualquer campo de saber. A legislação não admite esse tipo de situação. Se pergunta assim, onde nós vamos colocar? Eu tenho muito, vamos dizer, mais segurança em colocar esses presos dentro das nossas penitenciárias na região metropolitana, esses portadores de doença mental, do que em hospitais. Pela questão da segurança, pela questão de pelo menos ter a certeza de atendimento. Mas eles estão nos penitenciários? Não. Esses presos que estão, vão para o Raul Suárez não pertencem ao nosso sistema, pertencem à Polícia Civil. Estão encarcerados. Não são presos da Secretaria de Justiça. Não tem nenhum fora do nosso âmbito. A questão do centro de diagnóstico. E com ele, você traz uma mentalidade de quê? De poder discriminar a questão da doença mental, a questão de estrutura, de personalidade, de quando está de consciência. Sim. Explica pra gente, então, né?
eles não passaram pela Secretaria de Justiça? Não. Eles com o quê? Não, a medida de segurança. Quando não? Presta atenção. É, eles estão lá por medida de segurança. Presa julgada. Vamos fazer de conta que está todas as instituições funcionassem direitinho. Ele é julgado, pós-julgamento. Ele vai para onde? Ele vai para várias execuções criminais e deveria ir para o estabelecimento penitenciário. Enquanto ele está sendo julgado, ele deveria permanecer no estabelecimento carcerário, enquanto está a fase do inquérito policial. Ou alguns casos de recurso, que o próprio preso quer permanecer em delegacia guardando recurso, porque não existe vaga. O que, que ocorre hoje? O sistema penitenciário está estrangulado em alguma coisa perto de 9 mil vagas. Esses presos, de forma ilegal, uma vez que já são condenados, vão para as delegacias e permanecem amontoados. A gente sabe que até o ambiente insalubre provoca uma série de problemas, como até descompensação. O que a gente percebe? Os nossos presos, quando entram em estado de surto, nós temos equipe de psiquiatria, que trabalha rarissimamente. Você vai ver um preso sair de uma penitenciária para ir para um manicômio judicial. Em 11 anos, como coordenador de contagem, que é o tempo que a penitenciária dura, somente dois presos deixaram a penitenciária para ir para o Jorge Vaz para ser tratados. Por quê? Porque precisava de um tratamento mais especializado e mais prolongado. Olha, Emerson, mas parece que tem uma distinção aí, porque os casos que você está citando, né, são casos onde os presos não foram considerados inimputáveis, porque no momento do ato eles não estavam em surto, né? Então, por isso que eles foram para o penitenciário. Agora, os casos que estão no Raul Soares, os casos encaminhados para a Barbacena ou para o Raul Soares, eles foram considerados, na sentença, inimputáveis. Então, por medida de segurança, eles foram encaminhados para cumprir medida de segurança nesse estabelecimento, através de sentença judicial. De forma ilegal. De forma ilegal. Então, por quê? Tinha que ir para onde? Tinha que ir para a Secretaria de Justiça e só tem dois estabelecimentos aptos legalmente no Estado para esse tipo de clientela, que é o Jorge Vaz e o Padre Lúcio, sei lá. Pois é. Só os dois. Ué, mas a questão é que esses pacientes estão em espera de vaga. Estão em espera de vaga. Então tem a determinação da Secretaria de mandar eles para o manicômio, mas eles estão esperando vaga. A Secretaria de Justiça, até mesmo por se tratar de uma corporação, ela tende, evidentemente, a se beneficiar, inclusive, da sua própria estrutura. Ela não abre espaço, vamos dizer, não é totalmente, não abre o espaço que deveria abrir para presos de carceragem. Não abre. Nós não temos como tomar conta da nossa população. Não temos. Nossa estrutura já é estrangulada. Nós não podemos cuidar da outra. A questão de ter centro de diagnóstico é porque boa parte dessas sentenças condenatórias elas não ocorreriam se em fase de inquérito policial. Mas nós estamos. Eu queria que você me esclarecesse um pouco isso. Porque então o meu entendimento disso não é correto. Esses pacientes judiciários, pela Secretaria de Justiça, eles são considerados presos? Não. Eles não são sentenciados. Eles são absolvidos. Exatamente. São absolvidos. Então, toda a problemática, parece que ela se coloca aí, que a própria condição de dificuldade, ela vai favorecer um descompromisso desse sujeito, não só com o tratamento, como com a lei, que é a lei para ele. Não. Então, assim, tá fora o que a gente vê nesses casos, e que é o que eu acho, que eu acredito que inviabiliza o tratamento, é exatamente o fato da lei respaldar que ela não pega ele, que esse aí não houve crime, que ele não é criminoso. Porque nossa legislação. Não configurada do convidado, não vai configurar crime, não vai configurar o autor. Então ele é nada. Ele é nada. Ao mesmo tempo, está liberado para fazer acontecer. Mas, de certa forma, está sob custódia do Estado. Porque a partir do momento que ele estabelece medidas de certa forma, não. Ele está sob a custódia legal do Estado. E é exatamente isso que favorece a utilização arbitrária da condição de criminalidade. Porque eu vou, dentro dessa concepção de doença mental, cabe tudo. Perfeito. Cabe neurose obsessiva, cabe paranoia, esquizofrenia, tudo. Como eu quis colocar aqui, exatamente para pensar como que é que isso abre a possibilidade de uma utilização. Que se hoje eu cometo um crime, eu vou para casa Freud. Você quer ver como é que é uma coisa hiper legal assim? Porque essa revisão ideológica que você coloca é um exato. Vamos só pensar para parar umas coisas. Nós temos uma série de quadros
transtorno de personalidade antissocial. Paciente lúcido, cônsulo, normotenado, normovido. O cara tá ali, o feitio é ético. Tem conhecimento, tem capacidade crítica, etc. Ah, e tal. E é hiper legal como que o número de sentenciados de antissociais com medida de segurança decretada tem crescido. As pessoas se utilizam desse buraco da legislação. É, semana então, passada. Quando você coloca um projeto de reocupação hospital, você tem um pepino, é uma batata quente, nós temos, nós temos 50 toneladas, né? Mas eu me penso assim, o que, que é esse projeto de ocupação do hospital? O que, que é que são essas pessoas protegidas, esse tipo de perspectiva, em termos de não atingir alguma, de não tensionar a possibilidade de revisão de uma das causas, né? Então, aí, mas parece que nós estamos conhecendo a intervenção da equipe de saúde mental nesses casos. Porque para a medida de segurança ser estabelecida, é preciso que haja um profissional, né, que realize uma perícia, que realize um auto, né, que indique ou não a condição de mutabilidade. Né? A qual o juiz vai decidir? Exatamente. Né? O juiz precisa parecer técnico. É. Né? Embora o juiz agora esteja mais preciso. Vamos para a prática. Onde isso tem sido feito? É aqui no segundo tribunal de júri, primeiro tribunal de júri, todos os casos há um laudo de insanidade mental. Você sabe há quantos anos a justiça de primeira instância em Belo Horizonte conta com essa equipe? Há 7. Em lugares de médio porte eram utilizados os IMLs. Há 2 semanas atrás, a primeira sentença foi reformada utilizando o seguinte argumento. O técnico do IML, pela questão do tempo, da ausência de período de observação do cliente, não teria condições técnicas de emitir diagnóstico. Isso virou jurisprudência. Isso vai piorar um pouquinho a nossa situação. Quem que não vai ter? O IML. Por quê? Porque você tem que ter uma observação. A lei das execuções penais coloca muito claramente que a observação deve ser de 3 a 45 dias. Quando você vai fazer uma avaliação criminológica. E eles estão querendo observações dessa natureza, estão julgando no chão laudos que foram feitos no IML de Belo Horizonte, que foram feitos em 2 horas, 1 hora e meia. Tem há 6 meses que a central de perícia dentro do próprio fórum. Se você for imaginar, tirando as cidades de médio porte, Belo Horizonte, região metropolitana de Belo Horizonte, todos os outros municípios nós temos 2 lugares. Barbacena, Jorge Vaz, que está lotado, só está pegando medida de periculosidade. Só. Não dá para pegar outra coisa. Medida de segurança e acabou. E não acho que o hospital está errado. Não, nem isso, né? Porque nós temos caso no Raul, por exemplo. Não. O que está determinado essa questão? Que são pacientes que invadem no hospital, que criam problema com ele. Com o corpo clínico que tem, com a estrutura física depreciada, com a obra parada na metade. Com a ausência de medicação, não dá para fazer mais nada. Está cumprindo brilhantemente o papel com que se tem, com 250 internos. Mas tem sido feito quase que exclusivamente em Juiz de Fora. Todo o estado de Minas. Nós comemoramos semana passada que nós batemos um recorde, internando 22 laudos em Juiz de Fora, tirando uma semana. Então, até nisso, é muito interessante que você tenha formas de diagnóstico. A cessação de periculosidade precisa necessariamente ser feita por uma equipe especializada nisso? Ou a equipe que acompanha o caso poderia oferecer? Não. Quem trata não faz diagnóstico, né? Principalmente não. Você guarda uma proporção afetiva com o seu cliente. Fica impossível. Vamos tentar pensar pela questão ética da vinculação com o cliente. De ressonância afetiva que você passa a ter com o seu cliente. É muito difícil. Você tem essa possibilidade. O sistema penitenciário sempre divide. Tem uma equipe de diagnóstico e uma equipe de tratamento. Porque na lei isso não está errado. Não. Mas na prática a gente funciona assim, tanto dentro de casas penitenciárias como nos centros de diagnóstico. A gente nunca mistura as duas coisas. É muito, teoricamente pode ser explicado, mas na prática a coisa é muito diferente. Você vincula muito o cliente, principalmente institucional.
É porque o nosso cliente não vai embora, ele fica lá 5 anos, 6 anos, 7 anos, 10 anos. Você tem um cliente, às vezes, 15 anos consecutivos. E ele necessita, anualmente, ser avaliado. Fica meio, vamos dizer assim, difícil para o profissional que está proporcionando tratamento a questão de realização de diagnóstico. Então, o ideal é que você tivesse dois grupos. Em casas penitenciárias, a gente tem conseguido fazer isso. No hospital, nem pensar, não existe espaço físico para esse tipo de coisa. É, eu ainda reafirmo a questão dessa necessidade de ter essa percepção de quem é que vai ficar e a questão do diagnóstico, porque nós temos que, inclusive, mensurar o problema. Nós não conseguimos hoje, se alguém falar que tem números sobre isso, está mentindo, porque os números que a gente consegue perceber são os números de uma demanda que já chegou em Belo Horizonte. Mas os pequenos centros, a gente não tem informação, precisamos levantar. É, a questão da internação é outro ponto. De como e onde internar. Questão das pensões, né? Eu acredito nisso, te falando a verdade. Sério. Eu acho que isso é viável, mesmo aqui em Minas, né? Mesmo com esse estado que a gente tem, com essa questão financeira. Ainda acho que a medida, junto com a questão da hospitalização para aqueles que necessitam, mais adequada. Talvez pelo tempo de trabalho com essa clientela, pela proximidade com ela, né? A gente perde um pouco dessa mágica, desse medo que a Vanessa falou, que as pessoas se sentem ameaçadas dentro do hospital, etc e tal, e mas passa não é, a deles não uma é outra ameaçadas, condição. Não é ameaçadas tanto pelo fato dele ser infrator, mas pelo quadro psicótico mesmo, que a pessoa não pode prever, né? Não pode, e o pano de fundo dessa coisa da lei não sustenta nada, né? Sim, porque lá no Raul Soares, por exemplo, nós temos pacientes de famílias muito bem situados socialmente, são filhos de médicos, é um paciente que matou o dono do Diário do Comércio, são pessoas socialmente, famílias, né, conhecidas socialmente, que preferem estar lá, porque lá esses pacientes eles são tratados muito mais dignamente do que se eles forem para outra instituição psiquiátrica. Estou falando da Casa Freud, é claro, mas se eles forem, por exemplo, para a Clínica Pinel, onde o sistema, as enfermarias vão ser muito mais fechadas do que lá no Raul, eles querem ir para lá. Será que a rede pública tem que arcar com isso, com esse tipo de cliente, por exemplo? Uma pergunta boa, saúde mental. Eu fico acreditando que há uma, dentro dessa urgência, né, que eu acho que existe na revisão, como você falou, né, ideológica, né, das bases que orientam toda essa problemática, da consequência para acabar lá com a fome, eu fico pensando que existem outras possibilidades relativas à flexibilização da lei, dos contatos, da própria condição dessas pessoas, em termos da possibilidade delas estarem respondendo o que elas fazem, e que não é ilusória. Assim, eu fico acreditando que em Portugal, por exemplo, a gente tem isso, né? Tem a questão, como nós temos aqui o código de menores infratores, que sustentam a responsabilidade desses sujeitos menores que, a princípio, na lei são imputáveis, lá tem havido essa mesma direção com a questão de prestação para a comunidade. Serviço comunitário. Por mais, então, que essa problemática clínica, né, se mostre relativa à questão de psicose, tá, a gente está tem uma influência muito grande essa condição perante a lei, que seria uma outra possibilidade de se inscrever ou de se sustentar, algo que estruturalmente esse sujeito encontra com ela. Então, eu fico acreditando que, a partir daí, o tratamento, ele teria uma outra possibilidade. E eu acho que isso é do Estado. Eu acredito que... E eu acho que isso é do Estado. Do Estado e é da Justiça. Né? Elisa, eu queria te fazer uma pergunta, né? A partir, inclusive, da questão que a Vanessa traz, que é uma questão que tem perpassado essa discussão, né, do paciente judiciário. Diante da realidade muito bem colocada aqui, né, 4.800 esperando, né, para serem tratados, juiz de
fora tem não sei quantos leitos, Barbacena 150, alguns Raul Soares, outros no Galvo, né? Esse contingente aí precisando de tratamento. Então a pergunta que se coloca, né, qual que é a clínica possível nesses casos? Né? O que, que se coloca para a clínica a questão do paciente judiciário? Que tem tido uma discussão, uma certa diferença, que o paciente judiciário, o louco inflator, o tratamento seria diferente do louco não inflator. E há toda uma discussão em torno disso. Você trouxe aí, como vocês falam, na sua fala, a questão dos traços perversos, né, das atuações, né, da problemática que ele cria na instituição, que ele não deixa de delinquir por estar internado. Mas isso é porque ele é um paciente judiciário ou isso é próprio da sua estruturação, da sua condição psíquica? Será que isso é uma questão do paciente judiciário ou uma questão clínica que se coloca para o tratamento desses pacientes? Uhum. Como é que você pensa isso? Bom, eu acho que talvez eu possa tentar responder dando alguns exemplos que me vêm à mente dos casos que nós temos lá na nossa equipe. Né? Por exemplo, um caso mais dramático, a meu ver, né? Que parece um caso difícil de dar alta, por exemplo, é um paciente que é um esquizofrênico hebefrênico, né, o diagnóstico dele, que ele fala que ele matou o pai dele porque o pai dele não estava deixando ele apagar e acender a luz. Então ele estava irritado com o pai entrou na frente dele e matou o pai. Né? É um paciente que não tem a mínima, ele fala isso, ele dá uma risada, ele não tem a mínima crítica em relação à gravidade do ato que eu cometi. Né? No polo oposto, nós temos um paciente que já foi paciente de Cristina e de Ana, né? Que é um paciente que é acompanhado pela residência há muitos anos, né? E atualmente é acompanhado por um residente que eu supervisiono, que é um paciente que inicialmente ele não admitia que ele tinha cometido ato criminoso, que é um ato, ele falava que ele estava possuído pelo demônio, ou que não tinha sido ele, que alguém tinha entrado na casa e cometido ato, que ele não era capaz de subjetivar esse ato, e hoje ele é capaz. Por quê? Porque esse paciente foi feito um investimento muito grande nele, ele sempre foi escutado por alguém, apesar de ele ser escutado de tempos em tempos, mudar quem está escutando, porque sai um residente e entra outro, mas há um investimento nesse paciente. Inicialmente, era um paciente que a equipe tinha muita antipatia dele por ele ter certos privilégios, então a equipe tendia a não querer dar esses privilégios para ele, e hoje, porque a equipe batalhou para sair com ele, para ele ter uma carteira de identidade que ele não tinha, a equipe começou a sair com ele, o terapeuta ocupacional anda pela cidade com ele, ele sai acompanhado do hospital. Esse paciente é outra pessoa completamente diferente. E nós estamos pensando, hein? Não, eu queria só completar, porque na verdade esse paciente, ele foi internado em 93. Sim. São 6 anos que ele está no Raul, com esse investimento, e hoje, né, é que ele está conseguindo isso. Porque teve momentos em que ele fugiu, né, em que ele ameaçou cometer outros atos como que ele cometeu. Quase foi linchado. Exatamente. Então, eu acho que esse investimento realmente, assim... A partir da sustentação da responsabilidade dele, então, exatamente. Embora a lei... Né, liberar e tendo o quê? Agora, por isso que eu acho respaldo, que a questão, né, da lei da justiça, evidentemente que ela é importante, mas talvez ela não seja tão imprescindível assim. É no caso a caso, né? Vai o problema do caso a caso. Vamos transferir isso para o mundo de casa. Pode até pela própria condição da medida, por exemplo. Ele pode representar a pena. Escreveu um livro. Já que ele não foi julgado, ele escreveu um livro. Vamos transferir isso para essa realidade de cada manicômio, por exemplo. A equipe de uma enfermaria é do tamanho da equipe de todo um hospital. Quantas pessoas tem na sua enfermaria? Técnicos. Nós temos 4 residentes, 1 psiquiatra. Sim, 2 receptores de psiquiatria, de psiquiatria 7, 2 psicólogos, 9, literatura ocupacional, 10, enfermeira, 11, uma assistente social, 12, fora um
16 hospitais de enfermagem. 16 hospitais? É, fora dos turnos, né? Manhã, noite, pai. Você tem questão aí de estrutura que não existe dentro do sistema. Como é que você propõe tratamento de estrutura? Então, é o caso que ocupa esses espaços? Já que não tem estrutura, ainda assim é o caso que ocupa ele. Eu acho que passa por. Até porque acho que nunca teve. Pelo período que eu. Quer dizer, se matar com um lugar que não tem uma estrutura para receber essas pessoas que vai haver tratamento, então será que é o caso reocupado, né? Agora, eu acho que seria interessante a gente ressaltar, né, que inicialmente esse paciente que hoje está nessa situação, quando no início do tratamento, ele causava muito horror na enfermaria. Como hoje causa muito horror os internados mais recentemente. Né? Por exemplo, Vanessa começou a atender um paciente agora que tem uma psiquiatra no hospital que tem verdadeiro horror de atender esse paciente. Né? Quer dizer, ela acha que ele não devia estar lá, que ela não queria estar atendendo, e Vanessa começou a atender. Quer dizer, é um paciente que de fato precisa, apesar de toda a dificuldade de lidar com os traços de perversão dele, com as atuações dele. Né? Quer dizer, não é só ter uma equipe, tem que ter uma equipe que faça o próprio trabalho consigo mesmo para suportar essa clínica. É uma clínica difícil demais. Ou que tem a vocação para a clínica, né? Dessa natureza. Porque nós temos. Lá, por exemplo, né, os residentes que trataram dele, a gente vê isso claramente. Assim. Eu acho que, por exemplo, nessa fase que ele esteve mais rebelde, que você acompanhou a mãe e tal. Né, o residente que estava acompanhando estava com muita angústia, muita angústia de estar assumindo aquele caso. Então, que isso teve uma ressonância direta ali no paciente. Você acha que a questão da clínica, como a coisa é colocada, né, estatisticamente, vem aumentando os casos. Então, estamos com o sistema estrangulado, com o judiciário estrangulado, os pés psiquiátricos, reclamando o excesso de pacientes judiciários. Agora, se não for a clínica, vai subtrair os possíveis pacientes que podem voltar ao convívio social, vai ser só uma conta de soma a vida inteira. Nós só vamos somar e vai acontecer o quê? Então, essa coisa que ele faz da reocupação típica, faz um triagem, tira os que dá para ir embora, reocupa. Não vai haver tratamento, não tem equipe. Então, é o caso de reocupar. Gente, vamos estender isso um pouquinho. O sistema penitenciário funciona disso há um século. Ele se autoalimenta e se retroalimenta. O próprio índice de reincidência dentro do sistema se ocupa de congestionar o sistema. Se você construir hoje 30 penitenciários, nos próximos 10 anos, a reincidência das pessoas que estão nessas 30 novas penitenciárias vão se ocupar das próximas 30. E é hiper legal, ninguém pensa em tratamento, não. Pensa na dimensão do físico, vamos construir, vamos aumentar. Claro. Você não ouve a política assim, vamos ver o método que nós estamos tratando, vamos ver o método diagnóstico que nós estamos usando, vamos ver as práticas, vamos treinar pessoas, vamos qualificar pessoas. Você não percebe isso. Exatamente. Fica só na estrutura física. Nós temos o imediato do físico, evidente, ninguém está negando isso. Mas nós temos alguma coisa que vai muito mais longe, a questão da mudança da mentalidade. A questão do preparo das pessoas. A questão da própria forma como a sociedade encara esses internos. O colega estava falando, nós fomos lá com a escola. Nós levamos, fazendo o mesmo percurso, 20 anos do IAN, né? 100 estudantes. Eu achei hiper interessante, porque nós levamos o pessoal da comunicação, está começando o curso na FIMEC, para fazer cobertura e tal. E, na volta, fizemos um grande debate sobre a questão da saúde mental, da condição, de tratamento. Pessoal novo de escola, povo com 2 anos de escola, 3 anos. Eu achei que as pessoas da comunicação social tinham muito mais lucidez para ver o problema do que os psicólogos. Sério. Muito mais consciência do que se deve fazer, enquanto o debate dentro da psicologia se travava na esfera, talvez influenciado pelo livro, eles estavam lendo, etc. Estavam lendo Cucu, a história da loucura, etc. Enquanto o jornalismo teve um diagnóstico perfeito.
Esse lugar é inadequado, esse lugar tem pouca gente, esse lugar está faltando treino, esse lugar está faltando medicação. Você consegue perceber? Nós ficamos debatendo as outras coisas. É, sem essa perspectiva técnica, e eu acho que o papel do conselho é de resgatar isso. Não só participar, mas chamar a questão técnica às falas. Sem essa mudança técnica na forma de perceber, nós não vamos dar nenhum. Outra vez, é por isso que eu insisto com a questão de ter triagem, de ter diagnóstico. Agora, olha aqui, tem a questão técnica, mas tem a questão política também. Você tem migue, vira e fala, todos os pacientes judiciários do Rolf Soares vão para o Galvão, para sei lá onde, como aplica? Porque nós estamos no seguinte impasse, ou a gente trata, ou a gente caminha. A gente pode tratar, a gente não precisa só encaminhar. Tem alguns que são intratáveis naquele lugar, vamos encaminhar. Mas são todos intratáveis naquele lugar? Os intratáveis vão para a gente lá? Não sei, tem lugar, tem alguns que a estrutura física do hospital não comporta. Esse é um bom debate. Mas isso não são todos, esse caso não é o genérico. Entendeu? É onde está aí o caso a caso. O caso é o caso a caso. E que o Raul está fazendo essa comissão, né, de avaliação de caso. Ah, tá, mas está uma coisa muito engraçada, sabe, Ana? Não é uma coisa assim que está vingando muito, não. Não sei se vai fazer. Mas para frente, não. É por isso que eu tenho. Quando a gente fala, por exemplo, de número 6 mil, quando você começa a perceber, você consegue visualizar e estudar como fazer diagnóstico, você descobre. Que são sim 6.400 portadores de doença mental. Alguns condenados com medidas e outros não. Ou temos alguns casos, não foram citados aqui, de pessoas que são condenadas e depois são condenadas, absolvidas e solicitadas a medida de segurança. Aí nós não temos espaço para medida de segurança, esquece que fica condenado preso na penitenciária. Um monte de casos assim no estado. Está preso. Preso, normalmente. Como se não fosse. Mas é questão da gente perceber de quantos desses 6 mil, de fato, devem ser retirados de convívio. De fato, é esse que o sistema penitenciário denomina de enguiçado. Não pode ir para a rua, pois é, pode ter contato. Mas falando que todos enguiçados, né, têm a possibilidade, né, como era esse caso. De se tratar. É o caso do moço, de um poema. Acho que sim. Uma coisa está. Acho que sim. Para isso precisa de dinheiro. Para o Estado gastar nisso, vai precisar de muita pressão. Muita. Muito. Social, política, de sindicatos, de conselhos, porque gratuitamente isso não vai sair. Isso é um dinheiro que se usa para outra coisa. A gente sabe. Basta ver a estrutura de saúde pública mental de Minas de 20 anos atrás e de hoje. Você vai descobrir que se gasta muito mais com saúde pública. Muito mais. Foi fruto de um gestor milagroso, de boa vontade? Não. Foram pressões sociais. Bem localizadas, definidas, etc. Nós precisamos disso. É por isso da transparência, de fazer análise da situação. Nós queremos que isso ganhe a sociedade em combate, em conversas, em debates, em possibilidades de troca. A FEMIG é um dos grandes centros de troca, mas que não topa muita parada no momento. Nós precisamos disso. O mal está dando conta da parada atual. Foi essa a frase do superintendente da FEMIG quando foram oferecidos as pernas e possibilidades. Nós não estamos dando conta das nossas pernas. Quanto mais assumir ainda outras coisas. Duro. É, e não há de ser 1.300.000 de psicotrópico. Mas o pior é que ficar sem hoje. Ficar sem psicotrópico. Ó, a colega tá lá, pode testemunhar o que, que é um hospital aguardeiro ficar sem psicotrópico. Ficar sem psicotrópico. É, o hospital tem condição de funcionar e fechar. Exatamente. Além de um número grande de epiléticos que nós temos. Tem convulsão. De epiléticos. Continua, tem, porque tem quantos meses que nós temos? Em abril já estavam 2 meses. Saiu uma beiradinha. Saiu uma beiradinha semana passada, amanhã sai outra cedo. E a concorrência é grande, vai bater lá no dia 25, na medicação maior, quase 4 meses inteiros. E olha que isso está sendo motivo de
que debate com o núcleo central do governo. Não é pela questão da medicação, é pela questão do recurso que envolve. Precisa de ter dois secretários envolvidos e um governador para liberar recursos. As coisas não estão fáceis. Um convenceu o outro que precisa e o outro. Não, é de onde tira dinheiro. É que todo mundo tem consenso que necessita. O problema é de onde vai vir o recurso. Não existe dinheiro. Se você gastar com essa medicação, agora você vai ter que tirar de algum lugar. De onde você tira? Tira de saúde? Tira da educação? Tira da manutenção da máquina? A discussão hoje no Estado é o que vai ser cortado para cumprir essa prioridade. Não é o que, se ela precisa ou não. Ninguém discute as coisas. A Secretaria de Saúde está vivendo o mesmo problema. Como é que faz para se manter? De onde vem recurso? Agora, você coloca muito aqui essa questão do dinheiro, claro, né, que é uma questão fundamental, mas eu acho que nós temos outras questões que são muito, muito difíceis para a gente de decidir a respeito delas. Né? Por exemplo, quando um paciente comete um crime, né, muitas vezes não tem muita clareza de se ele devia ficar internado no hospital ou se ele devia ficar. Se ele devia ser imputável. Né? Isso não é uma questão para nós tranquila de dizer que ele é inimputável. Né? Então, eu acho que o debate do CRP está promovendo é isso, isso também, né? Se essa inimputabilidade é tranquila, né? Se é uma. Ou se a gente teria que ver cada caso. A tradição mineira, por exemplo, a profissional mais antiga dentro do sistema, que vai aposentar agora, ele nunca foi homenageado, nunca foi lembrado, está com 25 anos de penitenciário. Não sei como que aguentou, mas está com 25 anos de penitenciário. É a mais antiga no Estado que trabalha exclusivamente nessa área. Se a gente for ver profissionais como a Leda, que está ali, que é psicóloga e criminóloga, tem as duas formações, você não consegue 30 pessoas. Se você for ver, gente, aquelas reuniões que a gente estava fazendo, com experiência, etc., são raríssimas. Nós não temos tradição. Nossa criminologia, ou ela é italiana ou ela é portuguesa, está chegando aqui a conta gotas, muito devagar, e agora que se começam a ter os cursos de especialização nessa área. Porque o curso da Cadepol é um curso que, sem críticas ao curso, mas a natureza ideológica do curso é outra. Está formando outro tipo de profissional. Agora que você começa a ter curso lá na FUMEC, que parece que na NILP também está tendo, tem um centro aí fazendo curso. Agora, se a gente sai para fora de Minas, você também não vai descobrir grandes coisas além disso. Você vai ver que as pessoas que praticam isso, lá de Barbacena, de Juiz de Fora, de Contagem, de Neves, são pessoas que aprenderam na prática, não aprenderam fazendo. Diferente, por exemplo, né, porque a função é de fazer diagnóstico. Nós temos um avaliador. Antes do perito chamava o avaliador. Ele vai para uma penitenciária e tem que avaliar 30 pessoas. Ou ele vai no manicômio e tem que fazer pontilar. Uma técnica é outra. Nós é que estamos meio caducos de assimilar o que está rolando nesse nível. Por isso que nós estamos em abrir esse debate, né, de discutir essas questões, é justamente chamar a responsabilidade dos profissionais que estão trabalhando nisso. Desde o início, estabelecimento da medida, que essa questão que ele traz, é imutável, não é imutável, pela responsabilidade do técnico que está indicando isso. Né? Ele poder estar trabalhando em cima dessa questão para poder estar definindo os limites da inimputabilidade ou não, da responsabilidade do sujeito do PJ. Quais são as consequências? Eu me lembrei, quando você estava falando, de uma passagem no livro do Célio Garcia, na Clínica do Social, onde ele fala que o maior inimigo da clínica do social é quando acredita-se que para o sujeito não há jeito. Né? Que a gente tem que apostar até o último momento na possibilidade do sujeito de processo de subjetivação. Né? Senão enguiça tudo. Senão fica enguiçado. Né? Então, a nossa tentativa, a gente sabe que tem problemas econômicos, que tem problemas políticos, que tem problemas de outra ordem, mas a nossa tentativa é discutir com o corpo psíquico, né, com os psicólogos,
psiquiatras, psicanalistas, né, juntamente na interface com o direito, né, formas possíveis dessa clínica existir, né, de ela ter uma saída. Sabemos que em passe, que há problemas, que ainda não há uma discussão sobre isso, mas pelo menos iniciar essa discussão, que a gente não, possa começar eu a eu acho que existe discussão sobre isso, sim. Essa discussão existe há mais de 10 anos. Isso eu te afirmo. Ela não existe no nível do conselho. No nível das pessoas que praticam. Claro, isso elas é estão batalhando em cima disso há muito tempo. Exatamente. Vai perceber que mas parece que agora a execução que ela, agora que ela começa a ser feita. É preciso, né, trabalhar nesse campo para saber o peso dessa clínica. Que eu fui pensando agora, eu trabalhei na minha dissertação a um caso de relativo a essa questão da mobilidade, e agora eu tenho tido contato com outros casos. Então, eu continuo pensando nessa questão da responsabilidade como uma coisa assim, essencial, e fico acreditando que a lei favorece e desfavorece. Embora cada caso seja um, né? Eu estou tendo contato com um caso agora que, inclusive, o fato dessa pessoa ter tido contato com o juiz e ter sido determinada medida de segurança foi a forma de sustentar que teve um crime e a condição de inutilidade não desculpabilizou o juiz. O juizado é a juventude, isso acontece muito. Exatamente. Quer dizer, a própria. Exatamente. Só isso já sustentou. Quer dizer, isso vai a favor da consideração de que tem um problema nessa condição de inutilidade. Que a lei tem que entrar aí. A lei tem que entrar, né? Tem essa possibilidade de ser totalmente persecutória, tem, mas tem também a possibilidade dela organizar alguma coisa, né? Ela já foi mais rígida, viu? Antigamente, medida de segurança era determinada até 7 anos. Isso determinava, meu, principalmente na época do arbítrio da evolução. Esse povo foi investido um poder desgraçado, que além do poder da legislação, ainda tinha, né, a questão do militarismo. E aqui em Minas tem casos de pessoas que foram condenadas 3 vezes em medida de segurança. Cumpria a primeira, era condenada a segunda, era condenada a terceira. Ficaram 20 anos presos por medida de segurança. Não foi manicômio, não, foi em delegacia de polícia. Hoje você percebe aí, a grande maioria das sentenças, as avaliações vão em, não um mês, mas um ano, 1 e 3 anos. Não estou falando da lei, estou falando que é. Eu sei, estou falando da prática. Né? Como que tem sido praticado em sentença judicial? Na lei tem a fixação do prazo mínimo. É, lá o juiz normalmente coloca de 1 a 3 anos e solicitam anualmente um laudo de cessação de periculosidade, que não nem é sempre feito. É feito. Não, se a gente não tomar iniciativa, Dila, não é feito. Ninguém toma. Eu vou perceber que quando. Como é que é interessante essa questão de ter estabelecimento de ser multidisciplinar? Quando se tem no estabelecimento um advogado, que não é um hospital, por exemplo, porque o hospital não tem advogado penal, tem médico, tem assistente social, quando tem um advogado, o advogado é a pessoa encarregada de fazer isso. E ele, além de te lembrar, cabe a ele peticionar para o juiz determinar a realização do laudo e mandar recusar. Isso eu tenho certeza que ocorre dentro do estabelecimento penitenciário. E não ocorre dentro do House Fox. É exatamente esse problema que nós colocamos de estar com essa população de pacientes. Nós não temos os instrumentos para. Esse paciente, por exemplo, ele está lá o quê? 7 anos, né? Aguardando vaga, ele nesse tempo é contado com a medida de segurança. Estabelecido. Agora eu quero te ir, Mário Barbacena, convidar, né, para estar participando conosco desses debates, da Vanessa, do início já saiu, também são dos hospitais Housewives e do Galo Veloso, que está tendo contato com esses casos. Né, agradecer a presença de todos vocês e convidar para a gente continuar discutindo isso, ver se a gente consegue, dia 14, a partir, né, dessas discussões. Dia 14. Juiz de fora. Produzir alguma saída. 14 anos. Pelo menos encaminhar alguma política de tratar essas pessoas.